Nesta semana, os trabalhadores da iniciativa privada, nascidos em março e abril, começam a receber o abono salarial do Programa de Integração Social, o PIS, ano base 2017. No total, 3,7 milhões de trabalhadores terão direito ao benefício, que somam mais de 2,7 bilhões de reais. Os servidores públicos com inscrição no Programa de Formação do Patrimônio do Servidor Público, PASEP, finais 6 e 6, também recebem o um abono salarial a partir de quinta-feira. Os valores variam de R$ 84 a R$ reais, de acordo com o tempo trabalhado formalmente em 2017. Os pagamentos são feitos de acordo com o mês de nascimento do trabalhador e tiveram início em julho de 2018. Para os trabalhadores da iniciativa privada beneficiários do PIS, o valor do abono salarial pode ser consultado no site da Caixa ou pelo telefone 0800 726 0207. Para servidores públicos, a referência é o Banco do Brasil, que também fornece informações pessoalmente, pela internet ou pelo telefone 0800-729-0001. Os recursos de todos os beneficiários ficam disponíveis até 28 de junho de 2017. Tem direito ao benefício o trabalhador inscrito no PISO no PASEP há pelo menos cinco anos e que tenha trabalhado formalmente por pelo menos 30 dias em 2017, com remuneração mensal média de até dois salários mínimos. Além disso, é importante que os dados sejam corretamente informados pelo empregador na Relação Anual de Informações Sociais, Ano Base 2017. Reportagem Cíntia Moreira.